que me está muito contente com a visita. Seu Mike Emanse com mim, que a mim é claramente nossa intercambiar, então onde você está botando onde é tópico. No momento, aqui é o fundo é de qual de liquidez, de qual nós temos que pagar back. Entretanto, nós começamos a pagar back como país, está tá um peso enorme riva nosso presupuesto. Então, nós sabemos que é um peso enorme, né? Está estrobado para o que trata de investir com nós cada linguagem como país, que mesmo de sobrepasse. Hope que saquen. No, Kiko está el punto en el cual que, si emana tres adelante hoy aquí, manera que el tres adelante, entonces el avisame también que prácticamente la comisión de acaba del Parlamento está una buena idea con nosotros como país, nosotros tres tenemos problemas aquí. No obstante que tiene diferencia de porcentaje que paga, manera se mata 3.1 según mí. Bosnán, prácticamente está más chocado, está 6.5, camina claramente, no está avisando que si Bosnán no está de acuerdo, está queda sin nuestra 5.1. Entonces, hoy vamos a la final. Nosso tour tem mesmo um motivo para avisar, vamos unir o ponto aqui com o seguro. O senhor Emmanuel Tresilante caminha conosco também, traindo um conceito então, para apresentar como país né? Na Holanda. Que, nós esperamos que nós porranha. Alívio que nós estamos pensando aqui. Eu também tenho pensamento na Colômbia negociar com o governo novo, por lo qual o senhor Emmanuel vem com ele delante hoje, que eu quero dizer, nós somos três unir, pôr como como país, né? Que nós temos uma boa saída que nós vamos atender no benefício do nosso país. Ok. Tem um outro documento também que o senhor Eman apresentava? Sim, ele apresenta dois documentos. Mas, somos, esse documento de dois também está muito importante. Mas, somos, nós todos temos Central Bureau de Estatística, que está fazendo esse análise de cifras aqui, porque nós não temos, não obstante, a parte econômica de nós tem, porque nós temos um Bureau, uma instância que também é deep, tem a cifra que nós temos, analisar, então apresentar algo bom. Então, é sempre que vou apresentar isso aqui, vou usar um parâmetro no qual nós discutimos, no momento que o CFTA também põe, se pressiona, que sempre está pondo aí para nós, então nós vamos mostrar com cifras, com isso aqui, com cifras são forense e assim, isso aqui praticamente não está bem. Também vou usar essa cifra da Central Bureau de Estatística, para o Ministério de Bureau, que ela chama aqui, o nome está. Yes, dado momento, o Ministério de que vou fazer investigação, não tem que mais pisar, vou ter um documento mais pisar, que vou negociar com ele. Entre outros, o CFTA e também a Holanda, no momento que não está apresentar, sempre na condição de pisar. No mesmo momento também nos entregar dois documentos de tema que para nós é importante, que na Holanda também nos dá um caminho para pôr na arriba agenda. Um está a ideia de um social, econômico e cultural plan bureau para a cifra de realidade de nosso povo também está mais visível que outros cifras financeiros, presupuestários, de uma forma que tu rende que tem influência na decisão que tu vai tomar, não unicamente tu vai presupuesto, mas tu vai a realidade socioeconômica de nosso povo, que nos sabe em turnos e se não está confrontar a uma grande cultura e inflação mundial que tem, cultura e econômico que tem cada governo de sua forma, está por atender que saque, mas não está peso não grande que um povo está passando. E outra banda também, nós que chegamos a uma solução justa para e deve que isso não tem com a Holanda, para o qual se trata de fiança para a Covid. Maneira a nossa vista de terminologia holandês, está overmacht uma situação que um isso por ajuda, algo que vem para nós, nós precisamos fiançar, mas nós queremos que por chegar na um arreglo com a Holanda, nós vamos inspirar do arreglo de Portugal com Cabo Verde, caminha com a traduzir, transferir, e deve aqui de um fundo de inversão e dois temas aqui também nosso papel com o Primeiro-Ministro para assinar o AC por raio apoio também mais amplo do reino para o conceito na aqui e a conversão vai muito bom e muito contente que nos portal está aqui hoje também para intercambiar o pensamento de lo qual por servir todos nós isso.